mano. Já viram o que é vocês amarrarem uma pessoa a uma cadeira e depois atirarem na piscina, mano? Que medo, mano. Que merda, putz. Like, 100 mil likes aí. 100 mil likes. 100 mil likes e está com quanto? 150 mil! 150 mil! 150 mil! A gente pede e a gente recebe, caralho. Não é como hoje em dia que os gajos pedem e não recebem nada, pá. Ou recebem e a gente é que não sabe. A minha vingança. E do caso também. Isso aqui é risco de morte. A minha vingança? O que é que ele tinha-me feito para ser vingança? A minha... Ah, sim, sim, do cabelo! Que eles pintaram o cabelo. Fogo, se me amarrassem uma cadeira e mandassem para a piscina... Caralho, Tiago, caga nisso, puto. Eu fiquei no amarrassem, puto. Fiquei no amarrassem. Olha, que merda! Até a cadeira entortou! Olha a cadeira aqui, mano! A cadeira ficou toda fodida. Acho que a cadeira partiu, mano. Olha a cadeira! Ai, puto, o pé da cadeira foi com o caralho. Pessoal, nós já provamos mineirinho, já provamos pipoca, já provamos polvilho e hoje temos outra coisa pra provar que se chama Fanta Guaraná. Já provou? Fanta Guaraná? Fanta Guaraná. Aqui não tem Fanta Guaraná, Cássio? Não. Não tem Fanta Guaraná? Pera, Fanta... Pera, Guaraná... O Cássio tá um anjo, puto. Fanta Guaraná, puto. Fanta Guaraná. O Cássio tá tipo um... Vocês estão a ouvir bem? Eu tenho que meter mais alto. O Cássio tá tipo um anjo, puto. Cabelo de anjo, puto. Sofá de anjo. É, não é uma bebida já. Guaraná não está aqui. É, Guaraná. Guaraná do Brasil, exato. Não é publicidade da Fanta não, galera. Fiquem tranquilos. Né? Não é publicidade da Fanta. É só pro pessoal aqui de Portugal provar mesmo. É uma Fanta, mano. Com gosto de Guaraná. Guaraná. Posso aumentar um pizz? Yeah, vou aumentar um pizz. Por acaso, Fanta de Guaraná e Guaraná é muito bom, puto. A cena é que há ligeiras diferenças. Eu acho que o Guaraná é menos doce. Guaraná Antártida, a bebida. É menos doce que o da Fanta. A Fanta é muito doce. Não sei se vocês compartilham da mesma opinião. Acho que assim está fixe. Yeah. A Fanta de Guaraná é boeda doce. Não provei também. Ainda não provaste. Não provei. Eu comprei a latinha e trouxe para Portugal. Está ali na geladeira já. Está fresquinho. Nesse calor vai saber bem. Eu vou ver se o pessoal já provou. Nossa, vai então, lá, vamos. A gente vai perguntar a eles. Acho que hoje em dia aqui agora. Fanta Guaraná, que eu acho que é muito diferente, pelo menos. E ia dizer que estão fazendo grande preparação aqui na cozinha. Estão fazendo uma preparação. E ia dizer que estão a fazer o 40º churrasco. Que eu já nem sei quanto é que é esse mamo. 40º. Não tem ninguém. Só estamos nós. Mas eu vou mostrar pra galera já que nós temos aqui Fanta Guaraná, mano. Chegou a ver a latinha dela, Cássio? Não. Tinha lá visto frigorífico. Este frigorífico estava composto, tá? Leite sem lactose. Isto aqui deve ser Fanta da marca E. Bué da Ice Tea. Uma birra. Ovos. Fanta. Vinho. Olha isso, Cássio. Uma litrosa ali, mas cheio. Há muita coisa que vocês não viam, mano. É, tipo, lembra muito a latinha de Guaraná. Não, a cena, yeah, por causa de ser verde e tal, yeah, isso é verdade. A gente tá vendo tipo Fanta yeah. E a fruta do Guaraná. Que o Guaraná é uma fruta da Amazônia, tá ligado? O Ronaldo vergava bem, que eu sei. Vergava o quê, mano? Vergou o quê? Estás doente, mano. Está aqui a dizer 100% o Guaraná do Amazonas. E... Temos que chamar o pessoal todo para provar. Eu acho que o pessoal está aqui fora, galera. Vamos começar a chamar. Vergar, pelo que eu sei, é trabalhar. Inculto, pois. Isso é as linguagens do Porto, que um gajo não percebe. Porto é uma nova língua. Tem que sacar o dicionário. Porto português. Ô Pi, temos aqui Fanta Guaraná, mano. Pra gente experimentar. Já provou Fanta Guaraná? O que é que eu tava a fazer aí? Não, meu, mas eu vi que o caso com este aqui na mão já... Eu acho que este aqui neste dia foi quando eu troquei as óticas do carro, mano. Pediu um bocadinho. Ei, vai ser bem gostoso. Putz, mas será que sabe bem? Eu não sei. Não, tipo, imagina se fosse gosto de Fanta. Fanta mais tradicional, Fanta laranja, mano. Sou do Bombarral, ou calma lá, um pit. Então é a cultura do vinho, mano. Não sei, mano. Sei lá. Um gosto de Guaraná. Tipo. É que eu vou ser sincero, eu não gosto de Fanta. A única Fanta que eu gosto é de ananás, então não sei. É, acaso, não é Fanta de ananás. Eu vou explicar a sequência, ok? E vocês têm que seguir comigo. Esse aqui é o quê? Não há outro. Se vais beber sumo gasificado de laranja, de ananás, tem que ser sumol.
bué de Fanta Uva, mano, mas a latinha... Ai, já, Fanta Uva, tínhamos esquecido que isso era da Fanta, verdade. Não, essa é a minha favorita. Fanta Uva, exato, mano, Fanta Uva é vida. Já abriu? Pá, pera aí, Fanta Duva é ganda merda, mano. Fanta Duva é muito podre, já? Ice tea, imagina, podemos ponderar, tem tanto o de pêssego, o de limão e o de manga. Pá, eu prefiro do pêssego. Pêssego, limão, manga. Esta é a ordem. Muito bom. O piso já está abrindo de vez. Psh, já tirar o gajo todo. Eu não posso ver. Eu não posso ver. Nós provamos e depois eles provam. Ah, é? Então bom, vamos provar, vamos provar. Vou meter a minha boca primeiro, para depois um gajo meter a boca, estás a ver? O que é que cheira? Guaraná, né? Óbvio. Yeah. Cheira a Fanta. Guaraná? Guaraná Antártida. É. Só Guaraná? Não cheira a Fanta, não? Prova só! Oh, já chega. Mega sip, mega sip. Essas bebidas são bem gulosas, mano. Para quem gosta de sumos com gás, sabe, mano. Quando metem um copo, metade do copo vai só num golo, mano. É foda, mano. Sumo com gás é bem guloso. Caga. Espera, não digas. É bom, é bom. É bom, tá, mas é bom? Falou que sabe. Ah, pronto, ok. Barranda puta. É muito bom, puto. E é, puto, é muito bom. Oh, filha da mãe! Eu ainda não provei. Puto, é muito meu. Bom. Olha só o aftertaste, puto. Mas arrotar bué. É bem doce, é bem mais doce. Se for para escolher entre da Fanta Guaraná ou Guaraná, é Guaraná. Puto. Não gostava nada de bebidas com gás. Hoje em dia, devoro. Então, claro, mano. Muito bom, puto. Yeah, por acaso é boa. É muito boa. Sabe, mas sabe bem diferente. É muito doce, é muito mais doce que outras Guaranás que há no Brasil. Yeah. É muito mais doce. Olha aí, prova. Eu vou provar, galera. Não tem muito gás. Como é que o Venom vai provar se o Venom é de lá? Já provaste? Não tem muito gás. Matheus, como é que é, meu puto? Bem-vindo. Nossa, bem docinho, mano. Bem mais doce. Bem docinho. Muito bom. Bem melhor, docinho. Tipo, é melhor levar o resto do pessoal, porque senão a gente não vai beber. Não vai sobrar, né? Filha da mãe. Mas já bibo é, mano. Che. Bro, stop! Dá isso. E o Ronaldo. Vamos lá. Olha aqui. Ei, agora eu não provei ainda, cara. Já vai pela metade. Eu ouvi de novo. Ei, deixa eu provar. A dizer que quase não sobrou pro Ronaldo. E aí, gato? Não é mais doce, que é normal. Melhor que o Antártico. É melhor? Caralho! Eu não acho. É mas sim, mano. Meu, muito. Eu por acaso gosto dos dois. Eu não como são bem diferentes um do outro, gosto dos dois, por acaso. É que tipo assim, tu curtes que seja bem doce, né? É que meu, o Antártico é tão clássico, yeah. Meu, que eu já não gosto mais tanto assim. Ah, é muito é o clichê do Guaraná, tá ligado? Falta o malucueca, vamos ficar malucueca. Malucueca. A cena é que ele tem razão, mas mesmo o tradicional tá bom, mano. Tá equilibrado, tá fair enough. O Guaraná normal tá fair enough. Esse tá muito doce. É doce demais, é bom, mas é guloso. Tipones, como é que é, meu puto? Bem-vindo. Vou procurar a malacueca. A malacueca! Acho que a malacueca está aqui no quarto. Será que é? Malacueca! Por quê? Não pode entrar com! O Venom é fodido. A dizer que o Dante é um cão. Acho que a malacueca está aqui no quarto. Será que é? Malacueca! Não pode entrar com! Ele deve ter feito grande esforço mental para dizer cão, mano, em vez de cachorro, mano. É foda, yeah. Ai, ai. Foi tanto tempo sem live que até fiquei sem sub. Oh, Eisenberg, foram só 3 diazinhos. Um gajo teve um problema, tipo, mano, nem sabes a bota que eu tive que descalçar, pá. Que eu não descalcei porque não foi uma bota. Fiquei sem a bota, mano, é mais... Mas tamo aí, bem-vindo, mano. Foda, só 3... 2 dias. Um deles era folga. Está tudo bem. Caralho, com bué de cuspes, bué de gás. O Dante era um gajo com bué nojo. Aliás, ele tem nojo, tipo, de, imaginem. Se vocês comerem uma cena, ele depois já não vai comer a seguir porque vocês já meteram lá a boca. Se ele soubesse quanta gente é que já meteu aqui a boca. Cortaste de lado. Já, cortei. Fanta Guaraná. Cortei de lado. Tipo, mistura os dois logo. Porquê? Ai, é para cortar mesmo, mano. Então, depois da espiga do Cinquinha, mano. O Cinquinha me espigou a dizer que eu estava de quê? Estava de guerra com o meu barbeiro. Tive que ir lá, mano. Raspai mesmo, yeah, juro. Tu mudaste bem, só vejo os teus vídeos antigos, juro. Lau, estamos junto, mano. Isso é o objetivo, mano. A vida é essa. O tempo passa, os anos passam. E tu mudas, aprendes com o tempo, mano.
Ficas mais estilado. A tua testa agora é 360. Gostava bem de ver a tua, pá. Mas imagina, vocês dizem que eu tenho boa testa, mas simplesmente a minha testa é igual. Mas antigamente eu tinha cabelo curto e agora tenho cabelo comprido, porque parece bué que eu tenho testa, mas não tenho, mano, porque o cabelo está todo para trás. É que já houve trollagens que nós ainda não nos vingamos, então agora vai ser o momento. Não, tem que ser, pessoal, já sabem, deixem o vosso like, 100 mil likes. Olha aqui, eu aqui também tinha testa, mas simplesmente vocês se calhar aqui não me dizem que eu tenho testa, porque eu tenho uma franja, estão a ver, e a minha testa está igual. Está igual aqui, está igual, mano. 100 mil likes, esta é a minha vingança. E do caso também. Alguém vai por trás, pega ele. E estou com o cap, e quem? Sim, fica a falar. Porque ele está na cadeira, estás a ver? Fiquem a falar com ele, ou alguma coisa assim, e depois, tipo assim, que der para prender as mãos, prendemos as mãos, estás a ver? Não, mas as mãos o quê? Se ele está sentado? Sim. Se ele está sentado, a gente amarra o gajo à cadeira, meu. A testa tem que ser à medida dos dedos. Que dedos? Real ou fake? Cap do Flash, isso tenho lá guardado. Então olha aí, tem dois dedos, mano. Olha, dois dedos. É o ângulo da câmera, está em cima, parece maior. Oh, vocês são fodidos, mano. Olha ali a nossa presa. A gente vai detonar ele. Mas atenção, pessoal, eu não estou-me a vingar de ninguém. Oh, meu Deus, mano. What the fuck? Não, que eu estava a pensar já. Mano, vá, 3, olha aí, 3. Já foram 3, estás a ver? Olha 3, olha aqui 3. Foi 3, mano. Ou então a gente começa como brincadeira, tipo, e depois ele, você não vai me tirar daqui? Não. Mas a gente tenta aprender ele a cadeira. Para. Ai, meu Deus. King Joker, não percebeu a tua pergunta. Esse vídeo foi combinado ou já era planeado? Espera, não estou a perceber, mano. Porquê, Bia? Yeah, a fita é bem cara, tipo 5 paus. A fita. Olha o Cássio! Oh, Cássio, este vídeo era fake! Cássio, este vídeo é fake ou foi planeado? Ai, o caralho, mano. Foda-se. Então posso já meter ao B ou não? Estamos aqui a ver os vídeos antigos, mano, do People Todo, onde com o gajo participa e quis. O que é isso? Põe isso ao mesmo tempo? Aí tens bem par, vai. Combinado! Foda-se, com caralho. Entretenimento, pessoal. Porquê é que acham que nunca me fizeram isso? Porque eu não sei nadar, mano. Acham que quê? Vou meter os rapazes no atraso. Não posso, mano. Cássio, a sério. Um gajo quando vê os vídeos da casa fica a pensar, porra, como é que o Cássio tem uma tatuagem nas costas? Já me tinha esquecido dessa tua tatuagem nas costas, mano. Juro, mano. Estás tipo wrestling. Estás tipo, sei lá, mano. Tás, mano, juro. Mano, juro. Antigamente a gente falava bem dessa tatu, mano. Mas juro. Isso ficou tipo no void. Acho que o people já se esqueceu todo, mano. A não ser que eles venham cá ver os vídeos, mano. Juro. Não sabes nadar, então como é que se isto se vê? No colhão do meu pai, na catota da minha mãe. Eles depois levaram as sementes, mano, fecundaram na tuga. É isso, mano, você é assim, mano. Agora já é tarde para ele, meu.
Duda, é assim, a gente está aqui a fazer uma brincadeira só com o Venom, ok? Mas não culpes. Pai, liga-te mais tarde, ok? Vá, tchau. Com licença, Venom! Mas o que é isso? Olha, brincadeira! É uma merda! Isto é uma... People, não façam isto em casa. Por mais que um gajo queima... O que diz a tatu? Rei... Não, estou a brincar. Acho que diz circásio mesmo. Ele tem uma tatu com uma corrente tipo chain, com band chain, e pôr a chain é circásio. Ele é brabo, mano. Tatuagem de wrestler, mano. Juro. Casio deu commitment já, do quê? Ah, é SK. Pensava que era mesmo circásio. Olha aí, olha aí, olha aí. Ah, não dá para ver, mano. Tem só nos braços já. Tem, mas não se nota. Esta aqui é a múmia Silver Tape. Nova skin do mãe. Filha da mãe! Eu sei que começou com uma brincadeira, Venom, mas... Tipo, tava passando com tudo, mano. Você tá meio que lixado agora, cara. Completamente. Mano, uma merda. Ih, tô a ficar bem claustrofóbico. Tô a começar a ficar com ansiedade, mano. O Venom tava em chamada para o JPEG. Mas mesmo assim, ó, Cássio, explica... Olha, juro. Mano, isto está uma grande fobia, mano. Eu que não sei nadar, mano. Como é que estão a fazer isso numa rapaz já? Completamente lixado. Mano, fobia. Estás a ver isto aqui, Venom? Estás a ver isto aqui? Não foi eu que pintei. Ah, ok. Quem pintou foi... Sim, mas também não o prenderam assim tão fodido. Mas, tipo, está fodido, mano. Eu não consegui me libertar, mano. Estás a ver as roupas do cara? E o gajo que está por trás da câmera. Foram eles que pintaram, não fui eu? A mim contaram-me o contrário. Venom, estás a ver as roupas do Cássio? A roupa do Cássio? Que eu joguei na piscina? Sim. Estás a ver isto aqui? Venom, não. Eu não tô me vingando de nada. Não. Estás com frio? Vai dizer que... Dá boa graça, mas o Ronaldo também foda, tá bem. Caralho, mano. Trapalhão. Pessoal, o que é que vocês acham? É uma trollagem? Não é? É uma brincadeira? Não sei. Digam aí, só vamos que saber. Vocês acham, pessoal? Só vamos saber quando o Venom foi para a piscina. Ih, não, não sou. Eia, com caralho. Isso aqui é risco de morte, mano. Ai, caralho, mano. Mano, é fodido. Olha as ideias. Ai, caralho. Eu lembro que na altura o Cássio saltou logo de seguida para tentar ajudar o Venom, puto. É fodido esse mamo, é fodido, mano. O Cássio é que nada se soube, mano. O Cássio nada bué, puto. Puxar o leque deve ter sido engraçado. Mano, heavyweight! É o quê? Heavyweight! Heavyweight, mano! Towers e caiu! E tu foste lá atrás mesmo para tchau! Ei. Não pode dar errado, mano. Imagina lá um gajo, mano. Morrer assim é bem estúpido, já juro. Brincadeira da merda, mano. Brincadeira da merda. Aí a cadeira! Aí é com caralho. O Venom nem se soltou, puto. Isto aqui é baga mesmo. Exatamente. Isto aqui é... People não sabe que isto aqui é a produção de mais que Bollywood. E isto é algo que a Tuga nunca viu, mano. E na altura não estavam preparados e viram e disseram mesmo não estamos preparados para isto. Full content, mano. Onde é que tu vais copiar isto aqui de alguém? Não copias de ninguém, mano. Isto aqui é content original.